Oi, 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 tudo bem com vocês? Estavam com saudade de mim? Gente, fiquei sumidinha aqui, fazia muito tempo, muitos anos, que eu não sabia o que era deixar o meu canal parado, meu canal sem vídeo, sem gravação. Mas, gente, para poder trazer essas histórias para vocês, eu precisava de cuidar de mim primeiro. O meu psicológico, ele tava flutuando. Sabe quando você parece que vai tudo assim, voando, e eu tava catando um pedacinho de mim no tempo, assim, ó, e tentando colocar tudo no lugar? Foi o que aconteceu comigo. Eu fiquei sumida por esses dias, por diversos fatores. Exatamente mais por psicológico mesmo. Tava precisando de fazer terapia. Para quem não sabe, eu comecei a fazer terapia, fiz uma constelação também. Vou explicar para vocês o tipo de terapia que eu fiz, tudo que eu aprendi. E essa música? É que Goiânia tá calor, viu, gente? Quantos graus você tá fazendo hoje? 40? Por aí, né? Goiânia tá muito, muito quente mesmo. Enfim, quero explicar para vocês um passo a passo do que eu, tudo que eu fiz na minha terapia. Eu aprendi muitas coisas e eu vou poder passar para vocês muitas coisas legais, muitas coisas divertidas, muitas coisas que eu não enxergava, muitas coisas que me mudaram, que me moldaram, que me mostraram quem eu devo ser, como eu devo ser, como eu devo agir. Foi muito importante para mim. Eu fiz uma constelação familiar. Para quem não sabe, constelação familiar é você cuidar do seu passado. Eu quero fazer um vídeo exclusivo contando detalhadamente da minha constelação, porque foram 5 horas de sessão. Eu chorei o dia inteiro. Eu passei por muita coisa, muita turbulência durante esses dias. E essa mosca tá aqui, fazendo meu vídeo ficar engraçado enquanto era pra ser uma coisa séria. Sai pra lá, sua mosca. Enfim, eu tô me tratando ainda, tô fazendo terapia, mas já tô me sentindo forte, já tô me sentindo bem. Porque pra ler as histórias, eu conto muita história, né? Falo muito sobre agressão, morte, bullying, assédio. E tudo isso são histórias pesadas, que têm uma energia pesada. E como eu estava me sentindo muito para baixo e estava precisando de me curar psicologicamente, eu não estava conseguindo ler as histórias, absorver as histórias. Eu poderia até ler, mas quando chegava eu não lembrava de nada, eu me confundia, me dava vontade de chorar, eu estava desanimada, eu estava triste, eu estava para baixo. Tava me sentindo muito mal. Aí a dona do meu apartamento me pediu o apartamento porque ela quer vender, entendeu? E aí eu tinha que arrumar outro lugar para morar. Eu ia mudar de Goiânia. Aí a constelação e a terapia me ajudou a primeiro organizar outras coisas na minha cidade antes de mudar de cá. O aniversário do Adam tava chegando e aí eu tinha que organizar as coisinhas da festa. Então foi muita pressão na minha cabeça, né? Muitas coisas que mexeram muito comigo e acabou que eu não tava conseguindo produzir para vocês. Então eu quero primeiro agradecer vocês por vocês não desistirem de mim, por vocês continuarem me acompanhando aqui no canal, para vocês aguardarem que vai ter vídeo novo, entendeu? Vocês vão amar as histórias, eu tenho certeza. Eu não tô gravando no fundo chroma, não sei se vocês lembram, mas eu gravava no fundo verde, trocava os cenários. Agora eu tô gravando em casa mesmo, para ser um pouco mais natural, não voltar de cara para dentro do estúdio. Tô gravando de pouquinho a pouquinho, né? Tentando trazer um conteúdo bem legal para vocês aqui, como sempre faço, contando as histórias. Eu tava com muita saudade de gravar, eu chorei muito hoje cedo que eu saí da minha sessão de terapia e vim para cá gravar. Tava me sentindo, eu tava chorando de felicidade, sabe? De me sentir forte para gravar, de me sentir bem para gravar. É muito ruim quando você se sente descarregada para fazer as coisas, quando você quer fazer ou quando você precisa fazer, sabe? Eu sinto que é uma missão estar aqui conversando com vocês, sinto que abraçar vocês é muito importante, mas no momento que eu fiquei sem vídeo, eu estava precisando de ser abraçada, eu estava precisando de ser acolhida. E diversas pessoas me mandaram mensagens me acalmando, falando para eu ficar despreocupada, que quando fosse para eu voltar, todo mundo ia voltar a me assistir normal, que não era porque eu tava precisando do meu tempo que eu ia perder seguidores. Então eu fico muito feliz a cada um pela compreensão, pelo amor, pelas palavras, pelo conforto, pelo aconchego. Eu sou muito grata, muito feliz por cada um de vocês, por cada visualização que eu tenho aqui. E agora aguardem que segunda-feira tem monólogo, tem vídeo aqui. E a gente vai arrasar, vamos continuar gravando. Deixa nos comentários o que que você está achando das histórias. Vamos continuar interagindo, vamos botar quente. Eu quero muitas visualizações, eu quero muitos likes, eu quero muitos compartilhamentos. Porque quando dá vontade de desistir do canal,
São vocês que me dão forças. É, são as visualizações, são as curtidas, são cada comentário que me dá vontade de continuar, que me dá persistência, que me dá força e que me encoraja, que mostra que eu tô fazendo certo, caminho certo, que vocês estão me ouvindo e que tá sendo muito importante para cada um de vocês. É muito importante para mim também. Então, muito obrigada pela compreensão. Me desculpem por ter ficado aqui ausente alguns dias. Eu espero que vocês me entendam e se preparem que agora a gente vai botar quente. Um beijo e até o próximo vídeo.